Boa tarde, galerinha. Eu resolvi mostrar para vocês aqui a germinação das rosas do deserto. Olha o tanto que germinou aí, ó. Sarapira. Aí, acho que vai ter umas 5, 6 aqui que não germinou não, galera. Apesar que essas 5, 6 vêm daqui, ó. Daquelas uma que eu falei para vocês que eu achei que tinha perdido tudo, galera. Eu achei que tinha perdido, né? Tava dentro da vasinha, aqui ó, germinou, deixa eu ver, uma, duas, três, sai caipira, faz favor, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, galera, germinou 12 aqui ó, tá? E o restante eu tinha posto aqui dentro, que não tinha germinado, mas ainda tem uma, duas, três sementes, três sementes aqui que não vai germinar aqui ó. Três que já tá estragado. E o restante eu tinha posto aqui. Tá? E agora o que que eu vou fazer? Isso aqui, uma bandejinha com cinza, pessoal, ó, só cinza de carvão, sabe? Aí eu vou passar elas para cá. Vou experimentar, nunca fiz na cinza, primeira vez, sempre põe no substrato. Aí hoje eu vou pôr na cinza. Vamos ver o resultado que vai virar aí. Aí eu vou passar ela para cá, tá, pessoal? Vou passar essas aqui, ó. Toda pra cá, pra cinza. Acho que vai dar umas 15. Ok, galera? Vou pausar aqui, depois eu mostro pra vocês. Aí, galera, que saíram aqui, ó. Que saíram. Que já dá casquinha. Que tá com raiz, são 18 sementes. 18 sementes que tava aqui, ó. 18. E tem 8. 8 aqui, pessoal. Que... Não sei se vai sair, que é essa fileira aqui, ó. Essa fileira que eu tô com o dedo aqui, ó. Não sei se vai sair alguma. E não esqueça, isso aqui é cinza, é um teste que eu tô fazendo na cinza. Aí, às vezes as pessoas perguntam, Flávio, por que você não fez diretamente na terra? Já fiz, pessoal, já tive um bom desempenho na terra, já fiz no papel toalha também. O desempenho do papel toalha não é igual ao da terra é melhor. Mas por que você tá fazendo isso aí, Flávio? Pessoal, é um teste que às vezes tem pessoal em casa e sempre eu fiz um substrato. E por que que eu tô fazendo na cinza? Essa aqui é a terra pura. Essa aqui é a terra preta, ó. Terra preta, tá? Não é substrato. Terra preta. Por que que eu tô fazendo isso? Porque tem pessoas, pessoal, que às vezes tem a semente e no momento não tem o substrato, né? Ah, Flávio, mas não é nem possível, não sei o quê. Ó. Pode acontecer de tudo. Então, eu tô fazendo esse teste, tá? Então quer dizer que, ó, aqui tem 13, 13 pega e 3, 3 não, 12 saiu e 3 que não vai sair. Acredito que não tem mais jeito, tá? E aqui tem 18 e mais essa fileira aqui com 8, que também não sei se vai sair. Tá muito difícil, tá? Olha aí, pessoal, os canários. Olha ali. Canário, ó. Aí, o que que acontece? É um teste que eu tô fazendo. Ah, Flávio, mas você perde semente a fazer um teste desse? Sem problema, tá? Sem problema. Isso aqui é um teste que eu tô fazendo pro pessoal. Às vezes tem pessoas, né? Então, não tem jeito, hein, galera? Tem jeito não. Ela deita, ela encosta, ela esfrega em mim, ela faz tudo quanto é caramba. Deixa eu pular em cima do meu pescoço, ela pula, mas ela quer estar nos vídeos. Então é isso aí. Da agora em diante a gente vai seguindo. Essas aqui, ó, vocês já sabem, né? Ó. Galera, mas é top, né? Tá gravando um vídeo assim, os canários, ó. Os passarinhos, velho, fica tudo agoniado, tudo cantando, os canarinhos do reino. E é isso aí, pessoal. Ok? Da agora em diante a gente vai seguindo, ó. Acompanhar elas pra ver. Até que porte que vai chegar, como que vai ser, que essa aqui é a primeira vez que eu tô fazendo na cinza de carvão pura. Ok? Fiquem com Deus. Tchau, obrigado.